Beleza? Thiago na área, canal Wildlife CE, e hoje eu vou fazer o review da faca tática Náutica Scorpion, né? Essa faca eu adquiri ela há um pouco mais de um ano por cerca de R$99, né? Hoje você vai encontrar ela em lojas físicas ou em lojas online por valores que podem ir de R$110 a R$150. Cabe ressaltar que essa faca é a réplica exata, né, tanto ela como a bainha, da Aitor Osso Negro e da Aitor Osso Blanco, né, que são facas, salvo engano, portuguesas, né, e ela tem exatamente o mesmo formato, a mesma cor, né, acho que muda muito pouca coisa, talvez a cor do nylon e a cor do cabo, mas enfim. Essa faca ela tem cerca de 30 centímetros total, né, e 18 de lâmina. A lâmina dela é feita em aço inox 440, formato turco, né, corte turco, que tem também esse fio superior, que eu não passei a pedra, né, nem mesmo mexi, e esse serrilhado, né, no topo da lâmina, que fica bem característico aqui, dá para vocês verem. Ela possui essa guarda inferior e superior para proteção da mão. O cabo emborrachado tem um aspecto emborrachado, mas eu acredito que ele seja ABS, né? E tem essa parte final aqui com o cordão para que você possa colocar a mão e ter maior segurança para que ela não possa cair. Sobre a bainha, ela é feita em ABS também, aqui essa parte em nylon, né? A proteção da faca, na verdade, a guarda da faca se dá através de um sistema de engate, né? Você coloca aqui e esse daqui vem por dentro. Por mais que você puxe a faca, se você não soltar o engate, ela não vem, né? Apesar dele ser muito fácil de ser retirado. Se eu tirei essa primeira parte, puxei a faca com facilidade. Da mesma forma é o sistema para você colocar no cinto. Você tanto pode colocar o cinto na bainha, como também pode colocar a bainha no cinto, soltando ela da mesma forma, certo? Outra característica da bainha é esses entalhes que ela tem, essas alças, né? Para que você possa colocar a bainha de canivete, cordame, sisal, né, bússola, dentre outros equipamentos que você possa querer levar junto à sua faca, bem como esse cordame para você colocar na perna, para que a faca não fique balançando. Bom, o que é que eu posso ressaltar em relação à faca, né? Como eu já falei, ela tem 30 centímetros, 18 de lâmina, né? Tem 5 milímetros de espessura da parte mais espessa da lâmina, né? Não sei se é possível verificar aqui também. É uma faca que é muito leve, pesa cerca de 500 gramas, e se comparada com outras facas de sobrevivência é bastante leve, né? Uma outra questão também, a lâmina em termos de corte através de golpe, né? E o serrilhado dela são muito bons. Haja vista que eu já serrei diversos tipos de madeira, eu acho que ela só não serrou uma saranduba, mas o restante vai embora muito fácil, assim, se você tiver o apoio necessário, claro, né? Bem como a lâmina dela, né? É uma lâmina difícil, né, por ser aço inox, difícil de pegar fio, e inclusive depois de muita pancada que eu dei nela, ela tava já toda... tinha perdido boa parte do fio, eu tive que fazer a pedra, e foi meia hora passando a pedra e tentando fazer o fio, deixar o melhor fio possível, e eu não consegui muita coisa. Na verdade, ela ainda consegue, o corte dela se manteve da maneira que ela chegou pra mim, né? Através de pancada, ela corta muito bem, isso é fato, né? Mas não chega a ter um fio naval, né? Uma outra questão também é a ótima pegada que o cabo dela tem, né? Se eu apoiar o dedão aqui na guarda, nossa, você tem uma pegada que pouquíssimas facas te oferecem, assim, né? Então isso me chamou bastante a atenção depois que eu adquiri e que eu utilizei ela em campo. O que eu poderia ressaltar como defeitos dessa faca?
né? Bom, não sei se vocês conseguem verificar aqui. Numa das atividades que eu tava fazendo com ela, cortando um pedaço de madeira, o cabo acabou rachando, né? E eu senti o balanço da lâmina, né, junto da guarda, e aí fui ver o que era, de fato o cabo rachou, né? Como foi que eu corrigi isso? Eu coloquei um adesivo plástico dentro, junto aqui entre a guarda e o cabo, né? E coloquei novamente, né? Ah, mas como foi que você tirou essa guarda? Essa guarda não é junto da faca? Não. Assim como a Itoroço Negro e a Itoroço Blanco, ela, ao contrário do que muita gente está dizendo aí na internet, ela não é full tang, pessoal. Ela é Red Tail. O que é que quer dizer isso? Ela vem aqui, o corpo da faca, e aqui, assim que ela passa da guarda, ela dá uma reduzida considerável na espessura dela. Né? Então, ela fica mais ou menos da espessura do dedão e vem até aqui embaixo, onde ela é parafusada com esse parafuso aqui. Certo? Onde ela se enrosca nesse parafuso e acopla essa parte final da faca. Então, para quem está procurando a faca full tang, a Nautica Scorpion não é a faca que você está esperando full tang e tal. Agora, se eu recomendo ela como faca de entrada para sobrevivência, sim, eu recomendo, né? Por todas as qualidades que ela tem, por ser uma faca leve, né? Pelo manuseio dela se tornar muito fácil, por ter uma bainha segura, né? E por eu ter conseguido resolver esse problema, sim, eu recomendo tranquilamente, até porque ela tem me servido muito bem nas atividades que eu tenho realizado com ela e nas quais eu ainda pretendo realizar, né? Então, a não ser que ela venha quebrar a lâmina no Red Tail, ela vai continuar me servindo muito bem, né? Acabei com o balanço dela e tal, então tá tudo certo, né? Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo, né? Digam o que é que vocês acharam do vídeo, deem sugestões para os próximos vídeos, né? Curtam nossa página no Facebook, nosso perfil no Instagram, Wildlife Ceará, nos dois, né? Se inscrevam no canal, vocês vão estar ajudando bastante. E vamos para a natureza, galera. Valeu!